Olá, seja muito bem-vindo, bem-vinda, e hoje eu trago algumas ofertas da Semana do Consumidor das lojas Magazine Luiza. E sem enrolação, vamos para as ofertas. Samsung Galaxy A03 por apenas R$ 647,99 em até 5 vezes de R$ 129,60. Escrivaninha Lindóia, duas gavetas, por apenas R$ 187,99. iPhone 11, 64 GB, por apenas R$ 3.959,99, em até 10 vezes de R$ 440. Smart TV Samsung, 32 polegadas, por só R$ 1.398,40, em até 10 vezes de R$ 147,20. Essas ofertas são das lojas Magazine Luiza. Compra segura, entrega rápida e garantida. Essas e outras ofertas, link na descrição. E para os inscritos do canal, cupom de desconto na descrição. Lembrando que os cupons de descontos são válidos apenas para o link da descrição ou dos comentários. Se inscreve no canal, dá um like no vídeo, deixa o up nos comentários e valeu!